Dicas em compras na Shopee que você vai querer. Links no perfil. Para quem gosta de organização, essas garrafas de armazenamento de leite, suco, água ou qualquer outro líquido que quiser é ideal. Elas são de vidro e têm tampa. Gavetas multiuso para sua geladeira. Você pode armazenar uvas, frutas ou o que quiser. Fácil e prático. Caixa organizadoras de ovos otimiza espaço. Gavetinhas organizadoras de alimentos para a geladeira. Suporte de latinha de sucos ou garrafas de bebidas. Bandeja giratória para organizar seus alimentos. Essa eu uso. Garrafa de água com bico para não precisar tirar da geladeira. É bem mais rápido.